Paz reverencial. Roberto Bono, gnóstico. Hoje vamos utilizar o poderoso gráfico da radiestesia para desobstruir e desembaraçar todas as situações em sua vida que aparentemente não têm solução. Os gráficos são símbolos radiônicos perfeitamente utilizados na geometria sagrada que ativam frequências além da causa e efeito, além da quarta dimensão. Desta forma, ao ativar esses gráficos por um tempo determinado, tudo estará sendo reprogramado. Para isso, você deve colocar o seu nome completo e a data de nascimento, que é o que está registrado no holograma do seu corpo físico neste planeta. Tire um print deste gráfico, escreva seu nome completo e a data de nascimento e fale a afirmação que está na descrição deste vídeo. Ou simplesmente ouça e visualize você dentro do gráfico. Em nome da poderosa presença divina eu sou, eu ativo agora por 28 dias o gráfico desembaraçador para o desobstruir e desembaraçar todas as situações em minha vida que aparentemente não consigo ver solução. Peço para desobstruir e desembaraçar situações financeiras, materiais, emocionais, de saúde, processos judiciais e tudo mais que precise de resolução. Peço que a verdade se mostre para ser resolvida, que os sinais e sincronicidades sejam claros para que tudo possa fluir com a vida. Peço para desobstruir e desembaraçar tudo relacionado à minha busca pessoal e espiritual, que eu possa conhecer meu verdadeiro propósito com clareza e facilidade, assim como expandir minha consciência de forma a me fundir com a fonte divina e ser um exemplo nessa realidade. Ativo agora e abençoo, com todo o meu amor e gratidão, a energia de desobstruir e desembaraçar em minha vida, em todos os níveis e de todos que aceitarem, e mais todos e tudo que o universo quiser incluir, que toda a energia agora magnetizada seja selada e autossustentada para que seja utilizada de acordo com a vontade divina, para o bem de todos os envolvidos, pulsando, pulsando, pulsando. Em nome da poderosa presença divina eu sou, eu ativo agora por 28 dias o gráfico desembaraçador para o desobstruir e desembaraçar todas as situações em minha vida que aparentemente não consigo ver solução. Peço para desobstruir e desembaraçar situações financeiras, materiais, emocionais, de saúde, processos judiciais e tudo mais que precise de resolução. Peço que a verdade se mostre para ser resolvida, que os sinais e sincronicidades sejam claros para que tudo possa fluir com a vida. Peço para desobstruir e desembaraçar tudo relacionado à minha busca pessoal e espiritual, que eu possa conhecer meu verdadeiro propósito com clareza e facilidade, assim como expandir minha consciência de forma a me fundir com a fonte divina e ser um exemplo nessa realidade. Ativo agora e abençoo, com todo o meu amor
e gratidão, a energia de desobstruir e desembaraçar em minha vida, em todos os níveis, e de todos que aceitarem, e mais todos e tudo que o universo quiser incluir, que toda a energia agora magnetizada seja selada e autossustentada, para que seja utilizada de acordo com a vontade divina, para o bem de todos os envolvidos, pulsando, pulsando, pulsando. Que todos os seres sejam felizes, que todos os seres sejam ditosos, que todos os seres estejam em paz. Em nome da poderosa presença divina eu sou, eu ativo agora por 28 dias o gráfico desembaraçador para o desobstruir e desembaraçar todas as situações em minha vida que aparentemente não consigo ver solução. Peço para desobstruir e desembaraçar situações financeiras, materiais, emocionais, de saúde, processos judiciais e tudo mais que precise de resolução. Peço que a verdade se mostre para ser resolvida, que os sinais e sincronicidades sejam claros para que tudo possa fluir com a vida. Peço para desobstruir e desembaraçar tudo relacionado à minha busca pessoal e espiritual, que eu possa conhecer meu verdadeiro propósito com clareza e facilidade, assim como expandir minha consciência de forma a me fundir com a fonte divina e ser um exemplo nessa realidade. Ativo agora e abençoo, com todo o meu amor e gratidão, a energia de desobstruir e desembaraçar em minha vida, em todos os níveis, e de todos que aceitarem, e mais todos e tudo que o universo quiser incluir, que toda a energia agora magnetizada seja selada e autossustentada, para que seja utilizada de acordo com a vontade divina, para o bem de todos os envolvidos, pulsando, pulsando, pulsando. Em nome da poderosa presença divina eu sou, eu ativo agora por 28 dias o gráfico desembaraçador para o desobstruir e desembaraçar todas as situações em minha vida que aparentemente não consigo ver solução. Peço para desobstruir e desembaraçar situações financeiras, materiais, emocionais, de saúde, processos judiciais e tudo mais que precise de resolução. Peço que a verdade se mostre para ser resolvida, que os sinais e sincronicidades sejam claros para que tudo possa fluir com a vida. Peço para desobstruir e desembaraçar tudo relacionado à minha busca pessoal e espiritual, que eu possa conhecer meu verdadeiro propósito com clareza e facilidade, assim como expandir minha consciência de forma a me fundir com a fonte divina e ser um exemplo nessa realidade. Ativo agora e abençoo, com todo o meu amor e gratidão, a energia de desobstruir e desembaraçar em minha vida, em todos os níveis, e de todos que aceitarem, e mais todos e tudo que o universo quiser incluir, que toda a energia agora magnetizada seja selada e autossustentada, para que seja utilizada de acordo com a vontade divina, para o bem de todos os envolvidos, pulsando, pulsando, pulsando. Que todos os seres sejam felizes, que todos os seres sejam ditosos, que todos os seres estejam em paz.
e da poderosa presença divina eu sou. Eu ativo agora por 28 dias o gráfico desembaraçador para o desobstruir e desembaraçar todas as situações em minha vida que aparentemente não consigo ver solução. Peço para desobstruir e desembaraçar situações financeiras, materiais, emocionais, de saúde, processos judiciais e tudo mais que precise de resolução. Peço que a verdade se mostre para ser resolvida, que os sinais e sincronicidades sejam claros para que tudo possa fluir com a vida. Peço para desobstruir e desembaraçar tudo relacionado à minha busca pessoal e espiritual, que eu possa conhecer meu verdadeiro propósito com clareza e facilidade, assim como expandir minha consciência de forma a me fundir com a fonte divina e ser um exemplo nessa realidade. Ativo agora e abençoo com todo o meu amor e gratidão a energia de desobstruir e desembaraçar em minha vida, em todos os níveis e de todos que aceitarem e mais todos e tudo que o universo quiser incluir, que toda a energia agora magnetizada seja selada e autossustentada para que seja utilizada de acordo com a vontade divina, para o bem de todos os envolvidos, pulsando, pulsando, pulsando. Que todos os seres sejam felizes, que todos os seres sejam ditosos, que todos os seres estejam em paz. Em nome da poderosa presença divina eu sou, eu ativo agora por 28 dias o gráfico desembaraçador para o desobstruir e desembaraçar todas as situações em minha vida que aparentemente não consigo ver solução. Peço para desobstruir e desembaraçar situações financeiras, materiais, emocionais, de saúde, processos judiciais e tudo mais que precise de resolução. Peço que a verdade se mostre para ser resolvida, que os sinais e sincronicidades sejam claros para que tudo possa fluir com a vida. Peço para desobstruir e desembaraçar tudo relacionado à minha busca pessoal e espiritual, que eu possa conhecer meu verdadeiro propósito com clareza e facilidade, assim como expandir minha consciência de forma a me fundir com a fonte divina e ser um exemplo nessa realidade. Ativo agora e abençoo com todo o meu amor e gratidão a energia de desobstruir e desembaraçar em minha vida, em todos os níveis e de todos que aceitarem e mais todos e tudo que o universo quiser incluir, que toda a energia agora magnetizada seja selada e autossustentada para que seja utilizada de acordo com a vontade divina, para o bem de todos os envolvidos, pulsando, pulsando, pulsando. Que todos os seres sejam felizes, que todos os seres sejam ditosos, que todos os seres estejam em paz.